Café com a Presidenta. Bom dia, Presidenta. Bom dia, Luciano. Bom dia a todos que nos acompanham hoje. Presidenta, na área de comunicação, um dos compromissos do seu governo é levar a internet de alta velocidade, a chamada banda larga, a todo o país. Como está o andamento dessa política? Olha, Luciano, uma das coisas que estamos fazendo é baixar o preço da banda larga. A partir de 1º de outubro, o acesso à internet começa a ser oferecido a R$ 35,00 por mês. Hoje, o preço médio da banda larga é R$ 70,00. Estamos baixando para metade, R$ 35,00. O nosso acordo com as operadoras de telefonia é de que essa internet popular chegue a todos os municípios brasileiros, no máximo até 2014. Hoje, 27% das nossas casas têm conexão com a internet. Esse número tende a subir com a redução do preço. Qual é a expectativa do governo? Nós queremos chegar a pelo menos 40 milhões de lares com acesso à internet de alta velocidade, o que é muito importante para o desenvolvimento do nosso país. A internet está presente em tudo, na economia, na educação, nas compras, nas relações pessoais, nos serviços públicos. É por isso que vamos facilitar o acesso a esta nova ferramenta de comunicação e de conhecimento a todas as pessoas. E quem não tem condições de pagar, Presidenta? Ah, Luciano, quem não pode pagar também tem que ter acesso à internet. Para isso, estamos ampliando as opções de acesso à internet gratuita. Uma iniciativa muito importante é que, em mais de 59 mil escolas públicas de ensino fundamental e médio, estamos garantindo a conexão gratuita à internet. Outra ação são os telecentros. Eles estão preferencialmente nas comunidades mais pobres das grandes cidades, em comunidades de pescadores, em assentamentos rurais, em aldeias indígenas e em comunidades quilombolas. O Ministério das Comunicações presta apoio a mais de 13 mil espaços de inclusão digital, como são os telecentros. Com isso, abrimos as portas de um novo mundo, dando oportunidades de emprego, de acesso a informações e a serviços a todas as pessoas que ainda não podem ter internet em sua casa. Presidenta, tudo isso que a senhora está dizendo exige uma boa infraestrutura, não é? Ah, exige sim, Luciano. É por isso que reativamos a Telebrás, uma empresa pública encarregada de levar infraestrutura de rede para todo o país. Já estamos construindo as condições para que os 30 mil quilômetros de rede de fibra ótica funcionem, assegurando a transmissão de internet em alta velocidade para todas as regiões do Brasil. Essa infraestrutura pode ajudar na realização de grandes eventos, como a Copa de 2014 e as Olimpíadas de 2016? Ah, vai ajudar sim, Luciano. Já dei autorização para a Telebrás investir R$ 200 milhões na infraestrutura das 12 cidades-sedes da Copa. Nós queremos garantir que haja uma transmissão de voz e de imagens de alta qualidade do Brasil para o mundo. Outra coisa, Luciano, vamos implantar no Brasil o celular de quarta geração antes da Copa do Mundo. Significa que os brasileiros e quem vier para o Brasil acompanhar os jogos vão ter acesso à internet pelo celular com uma velocidade altíssima. Este é um legado que ficará para toda a população brasileira depois da Copa e das Olimpíadas. Presidenta, e quem mora no campo? Muitas localidades ainda esperam a chegada do telefone. A internet também vai chegar lá? Ah, vai sim, Luciano. Nós vamos levar telefone e internet para as populações rurais, assim como fizemos com o programa Luz para Todos, que levou energia elétrica para o campo. O governo está preparando licitações para contratar a oferta de telefonia e de internet para nossas áreas rurais. Assinei um decreto que estabelece que a empresa que vencer a licitação de telefonia também vai conectar todas as escolas públicas rurais à internet. Com a infraestrutura que vamos construir, vamos alcançar a meta estabelecida para o meu governo de ter mais de 70% das residências conectadas à internet. Nosso esforço, Luciano, é para garantir
conexões mais baratas, mais rápidas e de melhor qualidade para todos, nas grandes cidades, nas periferias e em todo o interior do Brasil. A internet se tornou um instrumento de desenvolvimento econômico, social e humano. Se queremos fazer do Brasil um país rico, sem miséria e, principalmente, capaz de oferecer oportunidades para todos os brasileiros e brasileiras, temos que garantir o mais amplo acesso à internet. Obrigado, presidenta. Chegamos ao fim do nosso bate-papo. Até a semana que vem. Obrigada, Luciano. Uma boa semana a todos. Você pode acessar este programa na internet. O endereço é www.café.ebc.com.br. Café com a presidenta.